Gente, parece mentira, mas não é. A minha bebezinha tá dormindo. Parece que tá orando. Cansou muito hoje. Fiz tanta bagunça que cansou. Foi na piscina? Cansou. Não entrou na piscina, não. Juju? Oh, meu Deus. Ela tá se mexendo. Apagou. Ela tá se mexendo, parece mentira. Mamãe vai tirar, né? Oh, meu Deus. Se tirar, vai. Trabalhou muito, coitada. Passar o pó. Trabalhou, brincou. Comeu bem, é a barriga cheia depois de comer da sono. A É a tristeza depois de comer. Oh, meu neném. Olha, neném. Oh. Nem escuta. Oh, boquinha ali embaixo. Ali. Levanta um pouquinho que dá pra ver boquinha. Juju. Liana. Ju. Liana, ela vai acordar chorando. Deixa eu tirar foto.